Com 2 semanas de contraofensiva ucraniana para expulsar as tropas russas de todo o território ao sul e no leste da Ucrânia, Kiev busca mudar a maré da invasão russa de quase 16 meses, com as forças ucranianas avançando e recapturando assentamentos importantes ao longo das seções sul e sudeste da linha de frente do conflito de 1.000 quilômetros. Para especialistas militares, oficiais de inteligência e outros observadores, é muito cedo para fazer uma avaliação definitiva de que a contraofensiva da Ucrânia foi um sucesso. As forças da Ucrânia são fortalecidas por bilhões de dólares em armamento ocidental, blindados, artilharias, veículos blindados e drones e mísseis, e reforçados por meses de treinamento em guerra da OTAN e táticas de campo de batalha ocidentais. Para os apoiadores ocidentais da Ucrânia, a esperança é que Kiev possa perfurar as defesas russas e obter uma vitória decisiva de algum tipo de flanco sul até a Crimeia ocupada. Ainda assim, a doutrina militar sustenta que uma força atacante está quase sempre em desvantagem em relação a uma força defensora. Geralmente é mais difícil recapturar ou tomar território do que defendê-lo. Depois de meses sinalizando, a data exata do início da contraofensiva não é tão clara. Autoridades americanas disseram que o dia D foi em 4 de junho. Enquanto isso, o Ministério da Defesa da Rússia disse que em 5 de junho que novas operações ucranianas estavam em andamento, relatando uma ofensiva em grande escala em 5 setores da frente na área sul de Donetsk. Desde que conquistou grandes partes das regiões de Kherson e Zaporizhia nas primeiras semanas da invasão de fevereiro de 2022, a Rússia construiu uma rede de linhas defensivas em grandes partes da região, com trincheiras, obstáculos, campos minados, cercas antitanque e o principal, artilharias e contramedidas eletrônicas e físicas. Linhas defensivas assustadoras também foram relatadas na região leste de Kharkiv, perto da fronteira administrativa com a região de Luhansk, e também ao redor da cidade de Bakhmut, que foi amplamente destruída. As fortificações russas são as obras defensivas mais extensas na Europa desde a Segunda Guerra Mundial, de acordo com um relatório publicado em 9 de junho pelo Centro de Estudos Estratégicos e Internacionais. A Rússia também reabasteceu as fileiras e suas unidades, linha de frente ou não, com alguns dos estimados 300 mil reservistas convocados em uma grande mobilização decretada pelo presidente Vladimir Putin em setembro. Só por este motivo, especialistas militares previram que a Ucrânia teria muita dificuldade em romper as linhas russas, especialmente se um dos objetivos fosse avançar para o sul em direção ao Mar de Azov, em uma tentativa de romper a ponte terrestre que permite à Rússia, por terra, acesso à península da Crimeia ocupada. Essas observações estratégicas se fundamentam. Mísseis ucranianos atingiram a ponte rodoviária de Chongar, que conecta a Crimeia com partes controladas pela Rússia na região sul de Kherson, durante a madrugada de quinta-feira, forçando o tráfego a ser desviado para uma rota diferente. Trata-se do chamado Portão para a Crimeia, conhecido pelos russos com uma grafia diferente como Ponte Chongar. É uma das poucas ligações entre a Crimeia, que Moscou anexou da Ucrânia em 2014, e a Ucrânia continental. Vale destacar que a Ponte de Kerch, também uma importante ponte que liga a Crimeia ocupada pelos russos com a região territorial da Rússia na porção extremo-oeste. Mesmo diante de todos os movimentos, a contraofensiva segue com restrições, e isso foi concordado pelo presidente ucraniano Volodymyr Zelensky. O líder ucraniano reconheceu que o progresso no campo de batalha tem sido mais lento do que o desejado. Se gosta do nosso conteúdo e deseja continuar assistindo nossas análises, não deixe de se inscrever no canal e, se for possível, doe qualquer valor para a nossa chave Pix, canalaramilitaroff@gmail.com. Para Zelensky, algumas pessoas acreditam que este é um filme de Hollywood e esperam resultados agora. Não é bem assim. O que está em jogo é a vida das pessoas. Neste cenário, a Ucrânia diz que sua contraofensiva recuperou 8 assentamentos até o momento na região sul de Zaporizhia e Donetsk a leste. Como já destacado, recuperar é muito mais difícil do que defender, e o avanço ucraniano é muito efetivo neste momento, mesmo que lento.
Zelensky disse que o avanço militar não estava indo facilmente, porque 200 mil quilômetros quadrados do território ucraniano foram minados pelas forças russas. Segundo ele, o que quer que alguns possam querer, incluindo tentativas de nos pressionar, com todo respeito, vamos avançar no campo de batalha da maneira que considerarmos melhor. Ainda em seu pronunciamento e também em entrevista às mídias ocidentais, o líder ucraniano reforçou a necessidade de a Ucrânia receber garantias de segurança da OTAN, mas disse que, em última análise, o objetivo é se tornar membro da Aliança Defensiva. No entanto, em relação a esse cenário, o secretário-geral da OTAN, Jens Stoltenberg, deixou claro esta semana que nenhum plano estava sobre a mesa para fazer um convite à Ucrânia na cúpula do mês que vem, na Lituânia. Inclusive, o presidente Joe Biden refutou qualquer possibilidade neste momento de colocar a Ucrânia como membro permanente da OTAN. O líder ucraniano novamente defendeu que a Ucrânia receba F-16 fabricados nos Estados Unidos e disse acreditar que os pilotos de caça podem começar a treinar já em agosto e que os primeiros jatos podem chegar em 6 ou 7 meses na linha de frente. Pilotos mais experientes da Ucrânia podem encurtar o tempo de treinamento, já outros devem respeitar os consideráveis 15 ou 18 meses de curso. A guerra na Ucrânia teve um custo econômico, social e territorial estrondosos para Kiev. A economia do país encolheu 29,2% em 2022 e no início deste ano, o Banco Mundial estimou um custo de reconstrução e recuperação do país em US$411 bilhões. Alguns políticos, assim como Zelensky, pensam em reviver a Ucrânia pós-guerra, iniciando pela reestruturação total de suas forças armadas, o que é considerado mais viável e plausível, posteriormente expandindo para a reestruturação de cidades, energia, infraestruturas urbanas e críticas, agricultura, para assim restabelecer os civis em suas áreas de origem antes das evacuações. Zelensky acredita ainda que as vitórias no campo de batalha são necessárias e que a Ucrânia nunca se sentaria com quem quer que fosse presidente em Moscou se a Rússia permanecesse no território da Ucrânia, declarações que permanecem inalteradas com as do passado, sobre possíveis negociações para o fim da guerra. Quem acompanha o canal já conhece o nosso grupo no Telegram, mas se ainda não é membro, basta se inscrever com o link que disponibilizemos aqui na descrição deste vídeo para receber as últimas notícias exclusivas.